Seja muito bem-vindo a esse vídeo. Nós estamos aqui, essa é mais uma aula da Sala VIP do Delivery e você vai ter a oportunidade aqui de acompanhar na íntegra. Essa aqui é mais uma aula aberta que eu faço. Resolvi deixar essa aula aqui experimental, aberta, e ela vai ficar aberta por 2 dias. Tá? E logo após ela será fechada também. Então, seja bem-vindo, estou aqui com o Robson. Dá um oi aí, Robson. Oi, pessoal. Estamos aqui trabalhando nessa terça-feira, 25 de janeiro, feriado em São Paulo, aniversário de São Paulo, pleno feriadão. Estamos aqui trabalhando, estudando a plataforma, estudando o iFood, né, trazendo sempre as melhores novidades para que vocês possam ficar por dentro informados. Eu acredito que muitas pessoas não vão participar ao vivo, né, devido feriado, devido a aula ser num horário um pouco mais cedo hoje, mas essa é uma aula de suma importância para que quando ocorrer de você perceber uma queda nas suas vendas, quando ocorrer de você perceber uma queda no seu faturamento, você consiga identificar o que fez você perder o engajamento, o que é que fez você diminuir as vendas, tá? E quais são as atitudes que você deve tomar para poder retomar aí os seus resultados positivos, tá? Como era antes. Eu recebo muitas mensagens de muitas pessoas dizendo: João, minhas vendas caíram. Ah, João, de dezembro para cá minhas vendas caíram. João, de novembro para cá minhas vendas caíram. Vem caindo. Olha, João, estou numa queda. E hoje eu vou ensinar vocês como identificar o motivo dessas quedas. Beleza? Essa é uma aula válida para todos os nichos, para todo mundo. É muito importante vocês analisarem as métricas constantemente do seu negócio. Pelo menos de 3 em 3 dias, tá? Pelo menos de 3 em 3 dias. E se você vê que algo não está dando certo, você consiga rapidamente reparar essa situação e engajar a sua loja, tracionar ela outra vez, fazer ela voltar a crescer. Beleza? A aula de hoje, então, vai ser compartilhando a tela do computador. Como sempre, uma aula muito prática. Beleza? Eu vou estar mostrando para vocês aqui com base em uma loja de um mentorado, um aluno, tá? E vocês vão entender como faz para poder analisar essas métricas, beleza? Então, se preparem aí, porque a gente vai. A partir de então, a gente vai passar a aprender e entender como faz para poder analisar as métricas e fazer de forma 100% assertiva os reajustes na loja, tá? Então, quem tá com quer, João, tô caindo no meu faturamento, o negócio tá desandando aqui, eu preciso saber como que eu faço para poder retomar. Então, vocês vão ver, tá? E vocês também vão ver como identificar se o seu concorrente também teve queda, beleza? Vocês vão entender como você identifica se o seu concorrente também teve queda no faturamento. Então, sem mais delongas, vou estar compartilhando a tela. A aula de hoje vai ser muito direta e reta, beleza? Então, vamos lá para o portal do parceiro. Bom, estamos aqui. Então, essa loja aqui, galera, que vocês estão vendo aqui, é a loja de um mentorado, tá? A gente fez um trabalho de alavancagem de vendas. E vocês vão ver a data aqui, ó. Eu coloquei do último mês que dá pra gente ver. Então, que é do dia 27 do 10 até o dia 27 do 11, tá? Esse é o resultado, de 27 do 10 a 27 do 11. Então, guarde isso aqui, ó. 6.811 visitas, 28% aqui,
Tá? Aí aqui, 14, 13, 7. Então, 100 é 28, 14, 13, 7%. Tá? Esse é o resultado do mês de novembro, praticamente, porque começa no dia 27 de outubro e vai a 27 de novembro. Beleza? Aí, vamos ver o período posterior, tá? O posterior. Então, a gente vai ver do dia 28 de novembro ao dia 28 de dezembro. Então, guarde isso aqui, tá? Eu vou até tirar uma foto para depois a gente fazer a comparação, beleza? Para a gente fazer a comparação e analisar as métricas de maneira assertiva, beleza? Então vamos lá, tirei a foto aqui, agora eu vou confirmar. Confirmei, vai atualizar. Certo, então vamos lá. Vamos começar pelas visitas, tá? Você lembra que tinha 6 mil e tantas visitas? Você lembra? Então, tiveram menos visitas. Tá? Você vai ver que tiveram menos visitas. Porém, as visualizações, elas aumentaram em 2%, isso de novembro para dezembro, tá? Então, as visualizações, elas aumentaram em 2%. O número de itens na sacola era 14%, aumentou para 16%. Só que eu vou ser mais preciso aqui. O número de visualização no outro período era de 1.927. Aqui, teoricamente, por ter menos visitas, quase 1.000 visitas a menos, também teve menos clientes visualizando. Só que a porcentagem ainda subiu um pouquinho, tá? Tá tudo certo. Então, itens na sacola eram 923 no período anterior, com 13%, 14% de conversão. Aqui já deu 929 com 2% a mais. Beleza. Revisão de pedidos teve 912, tá? E aí, consequentemente, o número de pedidos aumentou. No período anterior estava em 507 e agora está em 590. Então você vai ver que qual foi a primeira o primeiro aumento, porque não adianta você aumentar o número de visita e você não aumentar o número de conversão na visualização, nos itens da sacola, na revisão do pedido e na conclusão. Então, o que que eu estou querendo dizer? Você pode ter uma loja que tem 100 mil visitas. 100 mil visitas. Só que se você não tiver um cardápio bem orquestrado, não vai adiantar de nada. Por quê? Vai continuar convertendo pouco, tá? Agora, pelo contrário, quando você orquestra o seu cardápio, às vezes você pode ter menos visita. Às vezes você pode ter menos visita. Por exemplo, o que é organizar um cardápio? Às vezes seu cardápio está precificado errado. Ele está com fotos horríveis, ele está desordenado. Aí você vai ajustar tudo. Então você vai arrumar preço, você vai fazer isso, vai fazer aquilo. E às vezes nesse arrumar preço, às vezes nesse deixar de dar cupom de desconto, você vai perder aqui, ó, no número de visita. É normal, você vai perder visita. Por quê? Porque tem gente que só visita a sua loja por conta do cupom. Tem gente que só visita por conta da entrega grátis. Só que por outro lado, se você repara esse detalhe para não ter prejuízo em muitos casos. E também repara o seu cardápio, às vezes com menos, que é esse caso, você acaba fazendo mais. Beleza? Com menos você faz mais. Aí, vamos ver agora o último período, tá? O último período que vai do dia 29 ao dia 24, que não dá nem. Não, vamos ver 29, não. Vamos ver de 24 a 24. Vamos ver um mês aí, nos últimos 30 dias. Pronto. 30 dias, então vamos lá. Olha só. Olha só como cresceu aqui, ó.
cresceu, tá, o número de visitas, beleza, para 7 mil. Visualização permaneceu muito perto dos 28 ou dos 30%, tá no meio termo. Aqui também ficou em 15%, muito parecido com o período anterior. Revisão também. E a conclusão também, tá? Então, o que a gente pode dizer agora? João, o que você analisa dessa loja? O que dá para melhorar? Esse não é um caso, galera, de queda de venda, mas você vai entender onde que eu quero chegar, tá? O que que acontece? Essa loja aqui, ó, você vai ver que ela aumentou a visita. Há 2 meses atrás, ela saiu daqui, ó, de 28 para 30, agora está mantendo 29. Saiu de 13 para 15, de 13 para 15. E aqui de 7 para 10. E beleza, maravilhoso, tá? Porém, galera, porém, você vai ver que não tá saindo disso, ó. Não sai de 28 a 30, não sai de 13 a 15 e não sai de 7 a 10 a conversão. Isso daqui, se essa loja não tomar cuidado, se não tomar cuidado e ela começar por algum motivo, ó, uma avaliação negativa, uma frequência de atrasos, um número de pedidos cancelado em excesso, ela vai perdendo posição na lista, beleza? Consequentemente, o número dessas visitas elas vão cair. Elas vão cair. E como essa loja ela não está melhorando a porcentagem de visualização, a porcentagem de item na sacola, a porcentagem de revisão e a porcentagem de conclusão, se caírem as visitas, vai cair as vendas, tá? Por quê, João? Porque a média é isso aqui, ó, de conversão atual, é essa aqui, ó. Então, se, vamos supor, isso aqui cair para 5 mil clientes, consequentemente, no efeito dominó, os 705 pedidos vão virar 500 pedidos, tá? Então, o que que a gente precisa fazer? A gente precisa identificar. João, o que você identificou nessa loja? Bom, eu identifiquei que essa loja ela está com o cardápio, ela está com o cardápio em possível saturação. João, o que é uma possível saturação? É quando não sai da mesma a conversão. Eu digo o número da conversão. E a saturação de cardápio ela não está atrelada a lançar novos produtos, mas muitas vezes em reformular a maneira com que você vai mostrar esses produtos, tá? Então aqui, ó, essa conversão. Vamos imaginar que essa conversão fosse do jeito padrão, tá? O jeito padrão básico, que é o que eu sempre falo. 50% desse número aqui, desse número, 50% aqui, e aqui, no mínimo, 50% daqui, tá? Então, ó, a gente teria aqui, ó, 3.540 visualização. Aqui a gente teria 1.770. 1.700, bota aí 1.770. Item na sacola, tá? Clientes adicionando item na sacola. E aqui a gente teria 1.700, teria aí quase 900 pedidos concluídos, tá? Quase 900 pedidos concluídos só se a gente aumentasse a visualização, beleza? Só se aumentasse a visualização. Então, isso é algo que a gente tem que trabalhar, porque depois da visualização, a banda toca direitinho, entendeu? Então, depois da visualização aqui, ó, a banda toca direitinho. Então, aqui, ó, o que que a gente está percebendo? Que esses números não estão mudando muito nos últimos 3 meses. Nos últimos 90 dias, esses números aqui, ó, eles estão mantendo uma média. 28, 29 ou 30% aqui, 13, 14 ou 15% aqui, 13, 14 ou 15% aqui, 7, 8, 9, 10% aqui. Tá? Então, o que a gente precisa fazer? Melhorar aqui, ó, a visualização. Tá? Porque se a gente melhora a visualização, mesmo que a visita caia um pouco, esporadicamente falando, tá? Se a visualização melhora aqui, você consegue manter uma boa performance. Aí eu te digo,
Se você tá vendo a sua venda cair, João, minha venda caiu drasticamente. O que que eu tenho que fazer, João, para identificar? É simples. Você vai voltar lá. Ah, qual foi seu último mês? Bom, ah, foi outubro. Então você vai voltar lá do dia 27 até o dia 27 e você vai confirmar e aí você vai ver. Aí você tira uma foto disso daqui, ó. Disso daqui. Ó, pode perceber, de um mês para o outro caiu quase 1.000 clientes aqui. Caiu quase 1.000 clientes. Mas mesmo assim, aumentou o número. Por quê? Porque a conversão, ela melhorou em partes aqui. Só que ela melhorou e estacionou. Entendeu? Melhorou e estacionou. Então, olha aqui, ó. Ah, João, o que que me faz eu perder cliente? Perder visita. Tá? No seu caso. Seu caso pode ter sido que você perdeu visita. Ó aqui, ó. Saiu de 6.800 para 5.900. Só que melhorou aqui, melhorou aqui, melhorou aqui, melhorou aqui. O problema é que não se manteve em melhora. Esse é o problema. Tá? Então, João, por que que eu perdi 1.000 clientes? Porque se não tivesse melhorado isso aqui, tinha piorado. Se esse número aqui não tivesse melhorado e, consequentemente, esse, e a conversão dos pedidos, aqui seria 7% desse número aqui. Então, 7% de, vamos colocar de 6 mil, daria 400 e, 420 ou 490 pedidos. Entende? 490 pedidos daria. Não, 420 pedidos daria. Então, cairia aí um número de 80 pedidos aproximadamente, mas aumentou. Por quê? Porque aumentou aqui. Então, João, identifiquei aqui que eu perdi 1.000 visitas comparado ao mês passado. O que que eu faço? Então, você precisa lembrar quais foram as atitudes que você tomou. Você tirou uma entrega grátis que tinha? Você deixou de dar um cupom que você dava? Se for isso, é normal. Mas se não for isso, aí você tem que vir aqui, ó, nessas métricas aqui, ó. E tudo isso conta, sua métrica de operação. Será que eu fiquei menos tempo online? Olha aqui, aí você vai conseguir ver aqui. Será que eu tive mais pedidos atrasados esse mês? Às vezes você está pensando, ah, o movimento está fraco, não sei o quê, mas não. A sua loja perdeu o ranking porque a sua porcentagem de atraso ela ficou estrondosamente maior do que o mês anterior. E isso conta. Ah, os pedidos despachados e tal, caíram, não sei o quê. Ah, João, isso daí aconteceu porque eu tive muito cancelamento de pedido. Ah, João, aconteceu porque eu passei a abrir menos horas. Eu estava indo até mais tarde, mas agora eu tô abrindo mais cedo e fechando mais cedo. E aí, às vezes o abrir mais cedo, no seu caso, na sua região, não favorece muito. Ah, João, porque eu peguei um feriado. Às vezes é um dia da semana ali, ah, por exemplo, aqui, ó. Segunda-feira é o dia que mais vende. Ah, João, acho que foi uma segunda-feira que eu não abri, que não sei o quê. Acaba desengajando a loja. Entende? Ah, João, é uma forma de pagamento que eu tirei, tá? Minha maquininha deu pau. Ah, meu vale refeição não estava passando, não sei o quê. Eu tirei como forma de pagamento. Então, existem várias maneiras do que simplesmente você chegar e falar assim: ah, eu tô desesperado, vou desistir, minha loja não sei o que. Não, às vezes é um negócio simples. Aí aqui, ó, você vai ver a métrica da concorrência, tá? Aqui é a métrica da concorrência. Aqui você vai conseguir ver também, ó, a concorrência como que tava: 32, 17, 17 e 10. Isso nesse mês. Vamos ver no mês anterior. Vamos ver como que estava a concorrência. 27 a 27. Vamos ver a conversão, como que estava. Ó, estava menor, ó. Estava de 29, 14, 14 e 8. Então você vai ver. Você estava com 28, a concorrência com 29. 14, 14. 13, você e eles 14. Você com 7, eles com 8. Então, estava um pouquinho pior para os dois. No outro mês, ficou um pouco melhor também para os dois. Agora, qual que é o perigo aqui? É quando você vê que o seu faturamento, seu
sua conversão tá caindo, mas a do seu concorrente está subindo. Aí é osso, entendeu? Aí é osso. Vamos ver agora dos últimos 30 dias como que tá. Vamos ver lá. Olha lá. Que a concorrência. Então, ó, a concorrência tá, ó, eles estão tendo mais visualização, eles estão tendo mais adição, tá tendo mais revisão, mas a porcentagem de conclusão de pedido tá menor, tá? Então o que que você tem que fazer? Você tá 4% abaixo aqui, 2% abaixo aqui, 2% abaixo aqui. Só que na conclusão você tá melhor. João, por que que minha conclusão tá melhor? Tem vários fatores. Às vezes o seu pedido mínimo é menor. Às vezes o seu tempo de entrega é mais rápido quando ele chega no seu concorrente e vê que é muitos minutos e fala: ah, não, não vou esperar tudo isso, não, vou procurar o mais rápido. Então, vamos lá, por partes. No número de visitas, o que que influencia você perder visita, tá? Para você que está tendo queda nas vendas. Entrega grátis. É você parar de postar no feed. Às vezes você pegou um mês, você postou feed, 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 depois você parou. O feed traz muita visita. Por isso que eu falo, não para de postar feed, tem que postar todo dia. Pensa que aquele feed é o teu filho e você tem que alimentar ele todo dia. Deixa eu ver essa loja aqui, ó. Você vai ver que nos últimos 30 dias essa loja ela cresceu mais de 1.000 visitas de um mês para o outro, tá? Mais de 1.000 visitas. Só que olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Uma publicação trouxe 438 visitas. É, o aplicativo tá mostrando aqui, ó. Olha aqui, ó. Bota a cara nisso aqui, dá uma olhada. Uma publicação, 438 visitas. Teve um pedido que o iFood computou das visitas, tá? Só que são 438 pessoas que conheceram a loja. E às vezes conheceu a loja através do feed, saiu, continuou navegando. E depois voltou por vontade própria lá na loja e comprou. E aí aqui não vai computar, porque aqui só vai computar o que já é comprado de bate-pronto. O cara entrou no feed, clicou, comprou, aí computa. Se não, se ele sair e voltar depois, não computa, entendeu? Mas olha o tanto de visita, galera. Entende? Então é assim: isso traz muita visita. Aí vamos lá para outro ponto. Visualização dos itens, são as fotos, tá? São as fotos. E não só as fotos, mas o posicionamento de cardápio. Para aumentar o número de visualização dos itens ou para perder visualização nos itens, sabe o que que muita gente acaba perdendo? Quando a galera faz combo e deixa o combo no topo. Aí às vezes o cliente, ele só tem ali R$ 25 para gastar, mas lá no topo do seu cardápio você decidiu fazer uma categoria de combo e colocou 5, 6 combos lá de 40, R$ 50. O cliente ele vai bater o olho e vai olhar e vai sair. Ele não vai clicar em item nenhum, porque ele não tem paciência. Tá? Então, por isso que eu falo, quer aumentar o número da visualização dos itens? Solta os seus três itens mais baratos, mas também dos melhores vendidos. Tá? Os mais vendidos, os itens mais baratos. Olha aqui, ó, os mais vendidos. Aí vem 22, 25, 26, 31. Sempre assim, ó, nessa ordem. Beleza? Só que aí, ó, por exemplo, tem um smash de R$ 14, mas tá pausado. Se eu pego esse smash aqui e eu jogo ele no topo, você pode ter certeza, certeza absoluta que aumenta muito o número, tá? Aumenta muito. Então, ó, por exemplo, esse daqui, ó, Burger Salada. Ele tá até mais barato, ele é o segundo mais barato hoje do cardápio. Ele tem que estar aqui, ó. Tá? Você tem que ter pelo menos os seus três produtos mais baratos no topo. Porque se às vezes o cara não quer um, porque não gosta de cheddar. Muita gente não gosta de cheddar. Às vezes o cara não quer o de bacon porque ele tem 25 só. Não tem 25,90. Tá? Aqui seria legal, de repente, por exemplo, no caso, pega esse Smash Burger. Como o ticket é baixo, você mete uma Coca-Cola nesse combinho aqui por R$ 19,90. Entende? Bota 5,90 na Coca. Deixa eu ver quanto que tá a Coca aqui. R$ 6. Você tá dando 10 centavos de desconto. Mas você vai trazer muita gente. Sem contar que você entra na lista ali de bom e barato, abaixo de R$ 20. Entendeu?
Às vezes você mudou um preço de um produto que estava numa lista promocional, ele saiu da lista promocional e parou de trazer tráfego para a tua loja. Entende? Então, antes de fazer qualquer alteração na sua loja, para e pensa. Às vezes você tem um produto que está dentro de uma lista. Você mexeu nele, ele sai da lista. E às vezes era ele que estava segurando sua loja. Entende? Deixa eu falar com vocês aqui agora. Vocês estão entendendo? Estão conseguindo compreender, galera? Quem tiver aqui, escreve para mim. Graziela falou assim: João, fiz a alteração do plano do iFood para motoboy do iFood. Minhas vendas parece que baixou. Aí eu te pergunto: você está dando entrega grátis? O seu raio de quilometragem, ele está sendo prejudicado? O iFood deixou de entregar em lugares que você entregava antes? Tem tudo isso, entendeu? Sim, João, inclusive fiz essas alterações e vi muita diferença. Top. Estou sim, eu te chamei no direct do Instagram. Top. Então, galera, precisa sempre ver o que você está fazendo. Não faz nada na loucura. Eu tenho na minha loja, por primeiro lugar, os combos, aí eu saí do mês, mais vendidos e por aí vai. Vou alterar os combos de lugar. Pode ter certeza, Diego. Depois você vai voltar que você vai falar assim: putz, João, é verdade, faz sentido. Porque é a mesma coisa. Imagine que, sempre uso esse exemplo. Tá você e sua namorada. Vamos supor, Diego, que você tem uma namorada. Se não tiver, eu já tô profetizando. Ô, Glória, vai sair da solidão. Mas imagine que tá você e a sua namorada. Aí você chega num determinado lugar. Você tem R$ 100 para comer com ela. Você tem R$ 100. Cada um vai pedir um prato. Aí você entra e você vê que o prato tá 119. Os primeiros pratos. Imagina que os primeiros pratos tá 119. Ah, e você vai ver e tal, não sei o quê. Putz, o refrigerante já tá mais 9. Você vai ficar lá? Você não vai ficar. Você vai sair fora e vai procurar outro, porque você só tem R$ 100. E você já viu lá na primeira página lá alguns pratos de 119. É a mesma coisa. Se eu tenho vergonha de fazer isso, tá? Eu vou falar a verdade. Já aconteceu isso comigo, eu fiquei morrendo de vergonha de ter que ir embora. Quantas vezes eu tinha, sei lá, R$ 50, sair com a Jana comer, almoçar. Chega no lugar, tipo, cada prato é 30 e pouco. Falo: putz, tem que comprar um prato só. Não, vamos num lugar que a gente vai pagar 20 e vai conseguir cada um tomar um refrigerante. Entendeu? Eu já passei por isso. A gente num restaurante presencial, a gente já tem vergonha, mas a gente sai, porque a gente olha e a gente já pensa: putz, eu não tenho grana para pagar, para comer aqui. Só que no delivery, não, meu irmão. Ninguém tá vendo. Você dá dois cliques aqui, você entra no restaurante. Você dá mais dois, você sai. Entendeu? Então você não tem vergonha de entrar, olhar, olhar, olhar e sair. O grande problema é que as pessoas já não têm mais a paciência de olhar, olhar, olhar e rolar o seu cardápio até o fim, entendeu? Elas vão olhar e se elas não forem agradadas na primeira impressão que elas tiver, elas vão sair e vão comprar em outro lugar que tiver dando essa boa impressão para elas. Por quê? A gente nunca vai ter a segunda chance de causar uma primeira boa impressão. Então tem que aproveitar a oportunidade. Os produtos em destaque. Os produtos em destaque, eles têm que ser também os mais baratos. Tá? Então, tem que ir. Estamos usando de colocar bolos menores mais baratos. Seria uma ótima. Estou dando um cupom de 10 semanas, vendas caiu. 4 dias sem pedido. Eita, muito pouco, viu? Muito pouco. Pouco engajamento na loja, deve estar tendo muito pouco engajamento. Dá uma olhada, vai ver as métricas. É o que eu estou falando aqui, galera. O que eu estou falando é coisa que vocês conseguem fazer. Alguém colocou aqui, ó. Logo comprei o amigo, fiz alterações e vi muita diferença. Porém, na última semana tive uma queda, eu estava desesperado, mas analisando, acredito que foi a taxa de cancelamento que aumentou.
É isso. Entende? Gente, a gente é igual. Você está numa lista. Se você está com uma performance boa, seu restaurante vai subindo, você vai ter mais visibilidade, você vai ser mais comprado. Se você não emprestar um bom serviço, vai fazer assim, ó. Você vai para baixo e outros vão para cima. E, consequentemente, vão vender mais do que você. Tá? Então, o que que eu queria dizer aqui, galera? O que que eu queria dizer aqui de verdade? Vocês precisam entender uma coisa que. Meu, sabe um problema que a gente tem na nossas mentorias? As pessoas fazerem a mentoria, aumentarem muito as vendas. No primeiro mês a gente mexe, a loja estoura de vender. Aí no outro mês as vendas dão uma queda brusca. Aí você fala assim, putz, meu. Aí a pessoa fala: é, agora minhas vendas estão tá pior do que tava. E não sei o quê. Ah, vocês mexeram, mas só melhorou um mês e não sei o quê. Mas, gente do céu. Agora vamos lá. Galera, pode o Neymar aparecer, ou a maior influenciadora digital aparecer e indicar o meu trabalho hoje. Meu, eu vou receber tanta demanda de trabalho, tanto. Imagina que eu tenho um restaurante. Aí o Neymar me divulga. Aí eu vendo lá 1.000 pratos no dia. Nesse mês aqui, vamos supor que eu faço 10 mil entregas esse mês. Só que aí, meu, melhorou muito. Só que aí, eu não me preparei com motoboy, eu não usei produto de qualidade, eu atrasei todos os pedidos, minha maquininha deu pau, eu não consegui cobrar do cliente, e não sei o quê. E aí eu mudei a qualidade, aí no meio do caminho eu mudei o preço, aí não sei o quê, aí não sei o que lá, eu relaxei na entrega, não sei o quê. Tem condição de eu esperar que no mês que vem essa galera volte? Não tem, galera, não tem. Por quê? Porque eu fiz um trabalho horrível. E eu não estou falando que as pessoas que em um mês têm um pico de venda e no outro mês abaixo, que você fez um trabalho horrível. Mas às vezes você negligenciou algo. Você ficou com medo de investir num motoboy a mais para entregar mais rápido. Você ficou com medo de comprar o catupiry, que aumentou de 30 para R$ 40. Aí você desceu e começou a comprar outra marca. E não adianta você esperar que seu cliente vai ficar voltando e comprando se você caiu a qualidade, se você está entregando demorado. Assuma a sua responsabilidade. Entendeu? Você tem que assumir a responsabilidade. Gente, perde o cliente, meu filho, mas não perde a qualidade. Sabe? Perde o cliente, mas não perde a qualidade. Não perde a qualidade. Ah, mas tive que repassar o preço do catupiry, ficou mais caro. Quem é seu cliente mesmo, ele não vai sair. Porque ele está fidelizado no seu produto. Agora, se o cara, ah, não, ficou muito caro, não sei o quê, ah, não sei o quê. Meu, tchau. Aprenda a demitir cliente. Você não é para todo mundo. Meu, não é para todo mundo. McDonald's não é para todo mundo. O Madeiro não é para todo mundo. O Outback não é para todo mundo. É só para quem está disposto, entendeu? É só para quem está disposto. Então, galera. Assuma suas responsabilidades e assuma o controle do seu negócio. Assuma um controle do seu negócio. Se você não assumir, prepare alguém para assumir, seja contratando uma empresa que vai cuidar do seu iFood, seja colocando um gerente que já trabalha com você para coordenar o seu iFood, ou toma a frente e assume a sua responsabilidade. Mas isso que eu te mostrei aqui de olhar a métrica, de ver. O que está funcionando, o que não está? Se as vendas do meu concorrente está subindo, está caindo, se a conversão dele está boa, está mal, tem que ver. Tem que ver, senão você vai ficar na base do achismo. E nenhuma empresa cresce achando, ah, eu acho que eu tenho que fazer isso. Ah, eu acho que eu tenho que fazer aquilo. Ah, eu acho. Ah, eu tenho, nossa, eu tenho uma leve impressão que eu tenho que fazer isso. Não, meu irmão. É número. Número não mente. Número não erra. Número não tem sentimento. Entendeu? O Murilo, tô no MIB, precificando corretamente, aí vende menos. Vendendo menos, cai no ranking.
Só que é o seguinte, Murilo, não adianta você vender mais, perder dinheiro. O que que aconteceu? Vamos supor que você está aqui, ó. Ah, você tirou todas as loucuras que você estava fazendo, os preços errados, e você veio para cá. Cara, só que agora pode demorar um mês para você tracionar de novo e começar a subir. Só que você vai subir saudável. Você vai subir saudável. Você sabia que tem gente que se vender mais hoje quebra? Loja que está dando prejuízo, grava bem o que eu vou falar agora. Loja que está dando prejuízo, pode subir, pode crescer. Estou faturando 150 mil. Ah, estou faturando 200 mil. Se não tiver saudável, se vender mais 20 mil quebra, mais 50 mil quebra. A pessoa acha que está abalando, mas ela está cada vez mais perto do fim. Por quê? Porque às vezes hoje ela consegue segurar os prejuízos que ela está tendo. Só que se aumentar um pouquinho, aí já a conta já não fecha, aí já quebra. Quantas lojas eu conheci que quebraram dessa maneira? Quantas? Não foram poucas, foram muitas. Então, no começo, você precificando certo, você tirando o cupom de desconto, você que tem uma loja que. Ó, cupom de desconto tem que ser encarado como investimento de marketing. Só que ele não pode ser para sempre. Tem gente que fica com medo de tirar o cupom e abaixar as vendas. Não, vai abaixar as vendas, só que você vai vender saudável. Você vai vender saudável. Entende? Não adianta eu, para massagear meu ego, eu, sei lá, eu ficar ingerindo algo que tá me levando para a morte. Entendeu? E aí vai morrer eu, vai morrer meu ego, vai morrer tudo, vai morrer meu negócio. Você entendeu? Então, galera, eu gosto de falar muito para quem tá começando. Só que chega uma hora que você tem que ir se profissionalizando, tá? Ninguém vai viver amador pro resto da vida. Beleza? Ninguém vai viver sendo mediano, medíocre pro resto da vida. Ah, não, tá bom aqui, do jeito que tá, eu não peso nada, eu não porciono nada. Vai tudo no olho, ó. No olho eu tenho mão boa. Não, você não tem mão boa. Você não tem. Isso um dia você olhar e falar assim, acha que tá pouco, você botar um pouquinho mais de queijo, você tá botando R$ 4 a mais, R$ 5 a mais. Às vezes você tá matando o seu lucro. Você tá matando o seu pedido. Entendeu? Então, tem que trabalhar de maneira saudável. E não se desesperar. Outra coisa, ah, João, tô desistindo. Não me mande mais isso. Se tiver alguém aqui na live que gosta de mandar essa mensagem, não manda mais. Não manda mais. Quer desistir, desiste. Não vem falar para mim, não. Fala para mim se você quiser se levantar. Vou ter o maior prazer. Agora eu não vou te apoiar e falar, ah, meu filho. Oh, que dó, vem aqui, bebê, não desiste. Eu não vou fazer isso. Assume a responsabilidade do seu negócio hoje. Se você quer ter um ano diferente, se você quer ter um resultado diferente, assume. Toma as rédeas do negócio. Entra, vai ver. João, tô caindo, tô quase quebrando, tô quase falindo, mas eu tô disposto a entender aonde eu tô errando. Todo mundo erra, galera. Eu erro. É um acerto, é 10 erros para ter um acerto. Entende? É que a gente não gosta de ficar falando de erro. A gente gosta de falar do que acerta. Então, assume a responsabilidade. Pega isso aqui que eu ensinei aqui nessa live. Pode ser muito simples para você, ou pode ser muito complexo, mas assiste 2 vezes, 3 vezes. Se você verdadeiramente tem um compromisso, primeiramente com você mesmo, com a sua família e com o seu negócio, você não vai entregar os pontos sem tentar. Entendeu? Não entrega os pontos sem tentar. Tenta pelo menos, meu. Você entendeu? Então, aqui, ó, Doce Sal Gastronomia. Eu não desisto nem pensar. Eu quero levantar. Muito trabalho para jogar fora. Eu reviso sempre. Rael, mano. Exatamente. Galera. Todo mundo que tá no topo lá, meu, os melhores restaurantes e tal, eles erraram muito para chegar ali. Eles analisaram muito. Agora, qual é o problema de muitos de nós, tá? A gente tá vendo as coisas tudo caindo, a casa tá caindo,
A gente está vendo o nosso negócio falir e a gente não para para ver onde que a gente está errando. Aí a gente espera que, ah, fulano, ciclano, beltrano, o curso vai resolver a sua vida. Gente, o curso, a mentoria, nada vai resolver a sua vida se você não assumir a sua responsabilidade. Porque o que que acontece, galera? Eu posso te ensinar no curso, você vender mais. Só que aí tem um porém. Se você não se comprometer a saber quanto custa o seu produto, você vai vender mais e vai quebrar, porque você está vendendo errado. Eu não vou entrar na sua cozinha e fazer as coisas para você, precificar para você. Eu não vou conseguir calcular as coisas para você, entendeu? Então é isso que você precisa entender. De um jeito ou de outro, uma hora ou outra, você vai precisar tomar a frente do seu negócio. Entendeu? Ah, minhas vendas caíram. E agora? Meu, agora, assume o controle da parada, entendeu? Assume o controle da parada. Se você tem o curso, assiste o curso e aplica. Curso sozinho não vai mudar a vida de ninguém. Não é o que você sabe, é o que você faz com o que você sabe. Vou falar uma coisa aqui que vai doer. Tem muita gente aqui que já sabe o que era para ter feito, já era para ter feito, não fez, tá quebrando, tá falindo e depois vai culpar alguém. Vai culpar o João, vai culpar o fulano que te vendeu outro curso, o Beltrano, né? O curso do fulano não funciona, o curso do ciclano, ah, eu já comprei 5 cursos e não mudou. Ah, pelo amor de Deus, meu irmão. Pelo amor de Deus, meu. Ontem uma pessoa falou assim, João, quero comprar a mentoria e tal. Eu falei assim, eu não vou vender para você, mano. Não vou vender para você. Não vou vender para você. Não, João, mas não sei o que e tal. Eu falei, não, meu irmão, eu não vou vender para você. Cara, você tem tudo na mão. Você já tem tudo na mão. Você já sabe o que tem que ser feito. Eu não quero o seu dinheiro só para falar o que você já sabe. Entende? Então, não adianta você sair comprando as coisas, comprar curso, comprar mentoria, comprar não sei o quê, se você não estiver disposto a fazer o que tem que ser feito por você. Você entendeu? Não adianta. Não adianta. O que eu quero trazer à consciência de vocês é, das duas uma, tá? Das duas uma. Ou você assume o seu negócio, ou você paga alguém para assumir. Assumir e falar assim, ó, tem que fazer isso, isso e isso. Podemos fazer? Podemos. Então, você está pagando, a pessoa vai e faz, entendeu? Um gerente, por exemplo, que é uma coisa que muitos não têm. Você pega um funcionário e você fala assim, ó, vou te pagar 300, R$500 a mais. Conversa, fala, ó, tá no começo, eu quero poder pagar mais um dia. Mas eu tô colocando você aqui na linha de frente do meu iFood e a partir de hoje você vai ser encarregado de fazer isso. Se você não gosta, se você não tem tempo, faz isso. Aí você vai fazer o quê? Sabe o curso do João que você comprou? Pega essa pessoa e fala, estuda. Estudou? Aí você vai falar assim, estuda de novo. O Robson tá aqui, ó. O Robson tá aqui. Quando você começou a trabalhar comigo, Robson? Como que foi? Eu comecei a trabalhar com o João e eu tirei uma semana, né, praticamente, só para estudar. E hoje eu tô aqui também de novo mesmo, sabendo um pouco, tô aqui estudando junto com o João. Exatamente. Sem jeito. Por quê? Porque eu precisava de alguém para fazer coisas que eu não conseguiria fazer pela demanda. E a Premiere começou eu e o Robson. Foi a primeira pessoa que eu peguei. Só que eu peguei ele e eu ensinei ele. Aí outro problema, o que adianta eu pegar e jogar uma mentoria, uma consultoria na mão dele, ele não dá resultado para a loja e eu culpar ele, sendo que eu não ensinei ele. Às vezes a gente faz isso, a gente transfere culpa para pessoas de algo que a responsabilidade é nossa, entende? Então, o que eu estou querendo dizer aqui é o seguinte, você merece crescer. Você merece prosperar porque você trabalha, você acorda cedo, você dorme tarde, você rala, você se mata para comprar um curso, você se mata para poder pagar um motoboy, você se mata para poder manter uma qualidade na sua cozinha. Você está na correria,
dia, noite, 24 por 48, só que você não está vendo dinheiro. Só que você não está vendo o fruto do que você está vendendo. Aí você vai falar assim: ah, João, o iFood não dá dinheiro. Gente, o iFood não tem nada a ver. Aí você fala assim: ah, não, o iFood é um roubo, porque as taxas do iFood é um roubo. O iFood não tem nada a ver, galera. Assume a sua parte, a sua. Se o meu produto custa 5, eu tenho que vender a 10 no WhatsApp, no iFood eu vou vender a quanto? No mínimo a 13. João, quero dar entrega grátis. Beleza. Quanto você paga com o motoboy? R$ 4 por entrega. Então, você tem que vender a 17 com entrega grátis. Ah, João, vai ficar caro. Mas se você não tentar, você não vai saber. Entendeu? Então, é isso. Assuma a sua responsabilidade. Quando eu coloquei o Robson para fazer as primeiras consultorias, eu estava dando a minha cara a tapa. Porque o cliente não procurava o Robson, ele procurava o João. Aí o João falava assim: ó, eu tenho uma consultoria com a minha equipe aqui, né? Mas ela é treinada por mim. Então, a mesma coisa que eu faria, ele vai fazer. E aí começou. Se desse muito certo, mérito nosso. Se desse errado, o erro meu. Por quê? Porque eu assumo a minha responsabilidade. Se o Robson fizer alguma besteira na loja do cliente, se ele tivesse feito alguma besteira na loja do cliente lá atrás, quando ele começou, a responsabilidade era minha, porque eu não ensinei certo. Eu não instruí direito. É esse nível de consciência que você precisa ter. As coisas vão começar a melhorar para você quando você assumir as suas responsabilidades. Minha venda caiu. Você tem que saber o porquê caiu. Se vira. Vai olhar a métrica, vai ver se é cancelamento, vai ver se é uma avaliação, vai ver se caiu geral. Mas você tem que ter uma resposta para isso. É você que tem que ter. Entendeu? Se você chegou aqui no final do vídeo agora, volta depois. Eu vou deixar salva 2 dias essa live. 2 dias vai ficar salvo. Volta, assiste, entende como que analisa e vê. Ah, João, já vi aqui, caiu meu, minha conversão de adição na sacola caiu. É isso que caiu. Beleza. Ah, João, meu número de visita no cardápio caiu. Beleza, você já identificou o erro. Você só consegue consertar alguma coisa quando você identifica o erro. Esses dias a minha geladeira pifou. E aí a minha esposa falou assim: acho que é o motor parou. E aí, imagine se eu fosse no lugar e falasse assim: ó, o motor, porque o motor, né, parou de fazer barulho, o motor não tá funcionando, quebrou o motor da geladeira. Mas não. Paguei R$ 40, veio um técnico da Brastemp, olhou, analisou, e ele constatou que o problema era na placa, não era no motor. Aí eu vou te falar, se eu não procuro identificar o problema e eu já saio comprando motor para poder arrumar a geladeira, ia melhorar, ia arrumar? Não, por quê? Porque o problema era na placa. Ah, João, eu não sei identificar. Paga alguém para identificar. Treina alguém, bota alguém para assistir essa live aqui. Pega seu filho, sua filha, seu funcionário, sua funcionária. Pega qualquer pessoa, seu primo, seu sobrinho, mas você tem que fazer, entendeu? Porque senão você vai ficar mudando. Ah, parei de vender. Eu não sei o que que é, acho que é meu preço. Aí você vai, abaixa o preço, aí começa a tomar prejuízo e quebra. Nem tudo é o preço, galera. Olha o que a Luciana escreveu aqui. Hoje é o dia de achar o meu erro. É isso. Essa live de hoje é para te impulsionar a achar o seu erro hoje. Aonde é que eu estou errando? Aonde é que eu estou errando? João, você já errou? Eu já errei pra caramba. Pra caramba. Teve erro que eu estava errando que a Janaína identificou o erro. Você entendeu? Um dia eu montei uma loja e falei assim: vamos fazer uma série com essa loja.
A Janaína falou assim: não, não vamos não, João, porque assim, assim, assim. Eu falei assim: não, nada a ver. Falou: é, João, assim, assim, assim. Eu falei: não, Janaína, não tem como dar errado. Beleza, paguei pra ver. Fiz. Não vendeu direito. Sabe o que aconteceu? Ela tinha razão. A Janaína tinha razão. Aí vai mais um conselho aqui pra você. Você não me pediu, mas eu vou te dar um conselho. Ô, Glória, ouça as pessoas, seja humilde. Isso vai evitar você de quebrar a cara. Se alguém tá falando, nossa, mas tá muito recheado isso aí. Se tem alguém te falando isso, presta atenção. Às vezes é Deus te mostrando onde você tá deixando o dinheiro embora. Não, mas eu vou fazer caprichado, eu vou caprichar aqui, porque é o meu primeiro pedido, não sei o quê. Pode caprichar, mas você tem que caprichar. É, você tem que caprichar com responsabilidade, tá? Com responsabilidade. Se esse capricho que você está fazendo é algo que está fazendo você perder dinheiro, aí já não é capricho, é irresponsabilidade. Agora, se é algo pensado, não, eu vou caprichar aqui em 50 gramas, que eu sei que vai me custar R$ 1, que eu perco R$ 1 ali no lucro, mas eu ganho o cliente. Aí, beleza. Aí tá tudo certo. Mas geralmente ninguém sabe. Entendeu? Focamos nos acertos. Exatamente. Graziela, João, estamos mandando mensagem para você no WhatsApp sobre a mentoria. Poderia nos auxiliar, por gentileza? Me chama no direct do Instagram, por favor, se você puder, tá bom? Aí, equipe de atendimento, deixou um número de WhatsApp aí sobre a mentoria, pode chamar. Então, galera, essa foi a live de hoje. Se você chegou no final, volta lá, assiste, eu tenho certeza que vai dar tudo certo, tá? Achou o erro, reparou o erro, bora crescer. Beleza? Essa foi a sala VIP de hoje. Deus te abençoe. Tamo junto. É nóis.